Combo 2310 esquerda, decolagem autorizada, vento 070 graus, 12 mais. Autorizada, Aeroméxico 015, line up in wait, runway 10 left. Line up and wait, 10 left, Aeroméxico 1015. Emirates 9911, vacate on Charlie, Charlie, hold short off runway 10 left. Vacate Charlie, short, 10 left, line up and wait. Aeroméxico 015, you're cleared for takeoff, runway 10 left, wind 070 degrees, 1 miles. Take off 10 left, Aeroméxico 10. Condor 23, o controle no 20, decimal 45, bom dia. 20 baixo, bom dia. Guarulhos, 34, vai lá, fonte é final de 6.3 milhas, soma 0 direita. Bom dia, tá 3469 no 0 direita, pouso autorizado, vento 080 graus, 10 nós, o ajuste no 020. Bom, no 020. Azul 4836 no 0 esquerda, decolagem autorizada, vento 090 graus, 10 nós. Decolagem autorizada na 0 esquerda, 426. Tá 3263, bom dia no 0 esquerda, me mantém. Quem mantém no 0 esquerda, tá 3263. Tá 3469, mantém o ciente da barra. Antes da barra mantém, tá 3469. Tá 3263 no 0 esquerda, decolagem. Tá 3376, bom dia no 0 esquerda, me mantém. Azul 4826, o controle é no 20, decimal 45, bom voo. 2045, Azul 4826. Bom dia, está 4524 na 0 esquerda, decolagem autorizada, vento 080 graus, 12 mais. Decolagem na 0 esquerda, 4524. Está 3318, bom dia, ali mantendo a 0 esquerda, após companhia. 3318, bom dia, ali mantendo a 0 esquerda. Tem a posição antes da barra, tá 3319. 3779, 1020, wind 08 degrees, 12 knots, clear plan 10 right. Clear plan 10 right, 1020,
no zero esquerda, som 269 a porta. Autorizado para cruzamento 269 a porta. Argentina 1239, Scock 3765. Squawking 3765, Argentina 1239. Confirm and contact 12045, have a nice day. 127. Again, frequency for Argentina 1229. 12045 now, have a nice flight. 12045, Argentina 1239. Guarulhos, bom dia, está 8133, está cidade de Brasil. Estão 8 no 33, QNH no 020, vento 080 graus, 11 nosso, pouso autorizado, pista no 0 direito. 779 Charlie Cross, 10 left, after crossing, ground 126, decimal 9. 126, decimal 9, aeroporto, solid close 10 left, authority 7. Tower Delta 270 is approaching holding plane golf for 10 left, fully ready. Delta 270, let's go, flight left and wait, 10 left. Line up and wait, 10 left, Delta 270. Está entre a táxi e a grama. E isso tem condições de prosseguir no táxi ou aguarda a vistoria retirar os títulos? Não, tem condições. A pipa, a cauda da pipa, na verdade, não, as linhas estão presas na grama. Então permanece autorizado cruzar uma velha esquerda.
Autorizado cruzando para a esquerda, está 8 no 3. Voltado o cruzamento, está 8 no 3. 269. Bom dia, bom trabalho. Comente. Bom? Right, 845, wind 070 degrees, 12 knots, clear land 10 right. Clear land, 10 right, United 845. São 8 no 2, controle em 12045, bom voo. United 845, Bravo, Bravo, cross, 10 left, after crossing, ground 126.9. Okay, clear to cross, 10 left after crossing 126.9 for United 845. Awesome, kite on final, and clear land 10 right, wind 080 degrees, 12 knots, approximate 770.
4570, chame o controle, 12045, bom voo. 2045, obrigado, bom trabalho. Zero Bravo, Bravo, cross, on to the left of the crossing, round 126, decimal minor. Bravo, Bravo, cross, runway 12, after crossing, 12609. 12690. 12690, Aeroporto 770. Voo 7486, controle 120, decimal 45, bom voo. 2045, 7486, bom dia. Toma aqui, chame controle, 12045.